primeira parte desta série de vídeos, nós aprendemos a criar uma atividade do tipo questionário. Agora, nessa segunda parte, vamos aprender a editar o questionário inserindo questões no mesmo. Também vamos aprender a criar questões do tipo verdadeiro ou falso. Devemos localizar o questionário, clicar sobre ele. Repare que eu recebo a mensagem de ainda não foi inserida nenhuma pergunta. Temos que editar o questionário. Aqui temos a página de edição de questionário para inserir novas questões. Na página Editar Questionário, podemos alterar o valor de nota máxima do questionário. Vamos alterá-lo a 100 pontos. E podemos inserir novas questões. No momento, a lista de questões está vazia. Bom, para adicionar novas questões ao questionário, a tabela de questões, vamos procurar o menu Adicionar, dentro da lista de questões. Clicando sobre o menu Adicionar, temos três opções. São Criar nova questão, Inserir uma questão no banco de dados ou Inserir uma questão aleatória pertencente a um banco de dados. Escolheremos a opção Criar uma nova questão. Clicando sobre ela, temos acesso a um painel com os diversos tipos de questão que a atividade questionário oferece. Escolheremos uma questão. Reparem que no painel à esquerda, posso escolher os tipos de questão. No painel à direita, temos uma descrição da questão selecionada. E podemos clicar sobre o botão Adicionar. Estamos numa página de criação de questão do tipo verdadeiro ou falso, como selecionado. Aqui, na página de criação da questão verdadeiro ou falso, temos a seção geral, onde temos categoria ou banco onde essa questão será inserida, nome da questão, texto da questão, marcação padrão, que é um peso inicial que essa questão pode ter. Esse valor pode ser alterado na tela de editar questões. Feedback geral, resposta após o usuário respondido. Questão, qual é a resposta certa? Podemos escolher os valores, verdadeiro ou falso. Feedbacks para a opção verdadeiro, feedbacks para a opção falso. Agora vamos preencher a questão. Escolheremos primeiro o banco onde essa questão será armazenada. Repare que eu tenho dois bancos disponíveis. O banco do curso, disciplina, e o banco do questionário. Vou escolher o banco do questionário. Padrão para nova atividade do tipo questionário. E agora, esta questão está disponível apenas no questionário que nós criamos. O nome da questão. E um texto descritivo. Um feedback geral. Número de identificação, não necessário. Qual é a resposta certa? Escolher que seja sim, nesse caso. Feedback para a opção verdadeiro é. Para a opção falso. Que pena, melhoras. Bom? Podemos salvar alterações e continuar editando ou salvar mudanças. Escolheremos salvar mudanças e voltamos para a página de edição do questionário. E reparem, temos a nossa nova questão inserida. Reparem que criei uma segunda questão para demonstrar algumas opções que se tem na página de editar questionário. A primeira coisa que podemos fazer com as questões é alterar sua ordem. Selecionar e arrastar a questão para alterar a ordem na qual elas serão exibidas. O segundo item importante é a nossa habilidade de alterar o valor dessa questão. Temos uma atividade valendo 100 pontos. Então, podemos ajustar esses valores clicando sobre o botão Editar Nota Máxima. No fim de cada linha,
referente à questão. Vamos, por exemplo, ajustar o valor para 50 pontos. Pressione Enter quando acabar. Vamos fazer o mesmo ajuste. Segunda questão. O valor da questão foi alterado para este questionário. Para cada questão, também temos respectivamente os botões Editar questão, para fazer modificações, o botão Visualização prévia da questão e o botão Excluir questão. Clicando sobre o botão Visualização prévia da questão, temos acesso a uma nova página que contém uma pré-visualização da questão, bem como algumas opções de exibição e tentativa. Podemos clicar no botão Fechar para fechar a pré-visualização da questão. Podemos selecionar a opção Misturar as questões para misturar as questões e também podemos adicionar quebras de página para isolar grupos de questões em uma determinada página. Por fim, podemos dar um título ao questionário. Clicar em Enter. E nosso questionário foi criado e agora está devidamente configurado com duas questões inseridas. Voltamos à página do curso, clicando sobre o link Trilha do Professor, que é o nome curto do curso, no menu de navegação. Por hoje é só, até a próxima parte do vídeo.